Mensagem do dia. Amados e caríssimos irmãos em nosso Senhor Jesus Cristo, que a paz do Divino Messias acoberte a todos com o manto sagrado. Que dia abençoado por Deus. Que dia calmo, tranquilo, sereno. As flores aqui no caminho, bem no caminho da morada dos mensageiros da luz. Lindas hortênsias, belíssimas hortênsias. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, vencedores, agora e na hora de nossa passagem. Amém. Obrigada. Hoje, Dia da Consciência Negra, 20 de novembro de 2014. Obrigada, Deus.